Convidar para a mesa o prefeito José Bonifácio, que está aqui presente, o ex-deputado, meu querido amigo Jânio Mendes, também está aqui presente para a mesa. Eu estou sem máscara, então eles vão ficar de máscara. Tá? É obrigatório. E inicialmente explicando para vocês que é um bate-papo, né? A gente vai aqui falar alguns pontos de destaque do mandato, para a gente prestar as contas e depois já liberar para a pergunta, entendendo que essa live de prestação de contas ela já estava sendo aí programada, já tem uns 15 dias para a gente encerrar o semestre dos trabalhos legislativos da Câmara de Cabo Frio, e a intenção é fazer isso em todos os 6 meses, né? Todo semestre a gente faz um encerramento de prestação de contas. Então essa live já estava programada, vocês sabem que recentemente a gente recebeu um convite, então também hoje a gente vai poder no finalzinho conversar um pouquinho sobre isso, começar a responder algumas perguntas da imprensa sobre essa nova missão aí que foi me dada. Certo? O que eu destacaria de principal no nosso mandato é o diálogo. É o diálogo com a sociedade. Foi por isso que a gente, logo no início, logo em janeiro, nós criamos um aplicativo para que o cidadão ele tenha condições de enviar demandas do seu bairro. É o lixo que está na calçada, que não foi recolhido. É o buraco da rua, é o bueiro que está sem tampa, enfim, essas séries de coisas que acontecem no cotidiano de um bairro. A gente criou um aplicativo para que a gente tivesse conhecimento, né, e tentar solucionar esse problema, ser mecanismo, ser ponte da solução desse problema. Então, o mandato é o Tem Meu Voto. A gente, das demandas, nós já conseguimos solucionar, resolver 71% dessa demanda. Então é um sucesso, é algo bem significativo, bem produtivo. E dessas 71, 29 ainda estão para serem resolvidas. Então é 100% de aproveitamento, né? Então eu queria destacar esse aplicativo, que é no sentido da gente prestar conta também, da gente estar tendo esse mandato participativo que foi desde o início um compromisso de campanha nosso. Uma outra questão também interessante do nosso mandato foi a frequência de entrevistas, de idas à rádio, de falar para jornal, independente da fase do governo. Eu, como líder de governo, nunca me furtei a dar uma entrevista, nunca me furtei a responder uma pergunta, independente de quão desgastante ou tão capciosa fosse a pergunta. Então essa é uma postura do nosso mandato, de não se esconder, independente de qual pergunta fosse, independente de quem fosse o entrevistador, né? Fomos a todos os convites que nos fizeram, nós fomos e estivemos presentes. E essa apresentação ela vai ser dividida também em ordenamento público, conselhos municipais, desenvolvimento econômico e transparência, saúde, educação, assistência social e cultura. A gente tem trabalho em todos esses temas, né? Seja por projeto de lei, seja por indicação, seja por uma postura de mandato, uma fala na tribuna, a gente tem essa atuação dentro dessas áreas. É importante também destacar o minuto mandato, também foi uma iniciativa de todo o fechamento da semana. A gente tem aí um resumo, que é um resumo falado, né, que a gente apresenta nas rádios, para poder divulgar o que foi feito no cotidiano, o que foi trabalhar dentro do mandato na semana. É um minuto mandato, que também é algo que me orgulho bastante. Tem a nossa presença nas comissões, né, com as comissões finanças e orçamentos, condição de justiça, políticas públicas, direitos humanos, redação final e defesa do consumidor. Eu sou membro de todas essas comissões da Câmara de Cabo Frio,
com reuniões frequentes, já fui autor, já peguei relatoria de projetos de lei dentro dessas comissões. É importante dizer que quando você é líder do governo, você não pode ser presidente de comissão. É vedado, o regimento interno não permite, mas nós participamos de quase todas as comissões da Câmara. Então é algo também que é importante a gente frisar. Sobre o ordenamento público, importante destacar aqui as indicações do mandato. E uma das indicações que eu me orgulho bastante, que foi acatada pelo Executivo, tem a ver com o carro abandonado nos bairros. Né? Quem morador de São Cristóvão, Gamboa, enfim. São Cristóvão, por exemplo, foi da onde que saiu a ideia da indicação, porque é uma lei que já existe. Você vê inúmeros carros abandonados nas ruas do São Cristóvão. Carros, inclusive, que já estão servindo de moradia. Então, isso tem a ver com segurança das pessoas. Então, a gente fez essa indicação, conversamos com o PC, que é da postura do município, e ele entendeu a importância e já começou a notificar, já começou a revocar esses carros aí. E o mandato recebeu também denúncias. Então, a gente foi pegando essas denúncias de carros abandonados nos bairros, fomos passando para o PC, e ele foi podendo aí fazer a notificação e recolhendo. Então, é também algo que eu destaco, que é bastante importante e essencial, porque de fato esses carros, além de feiar, além de deixar um aspecto feio na rua, também representavam de falta de segurança e insalubridade também, porque tinha depósitos de lixo, uma série de coisas. Uma outra questão interessante dentro dessa linha do ordenamento público é uma indicação que a gente fez sobre a manutenção dos fios. Né? Os postes que a gente tem em Campo Frio estão numa situação bem complicada de emaranhado de fios. A gente teve uma conversa bem interessante com a Enel, com a prestadora de serviço, e ela entendeu, né, esse apelo que o mandato fez e já colocou para poder já atuar e fazer essa manutenção em 400 pontos dentro da cidade. E eles, dentro dessa reunião, eles também destacaram para a gente a dificuldade que eles têm em autuar, em notificar essas empresas de cabeamento, né, fios de internet. Então, a gente, sensível a essa demanda, a gente fez um projeto de lei para nomear, para que o cabeamento seja nominal, ou seja, que a empresa que fez o cabeamento, ela tenha como ser notificada, autuada, multada, para que a Enel também tenha essa facilidade para poder fazer essa manutenção e levar o serviço público, né, de qualidade para o município, e também para a gente não ter esse aspecto tão feio nas ruas de Cabo Frio. E a gente olha para cima, e isso me deixa muito estressado, é você ver uma fachada histórica, por exemplo, na época do Coelho, e que você olha para cima e está cheio de emaranhado, fio, sobre fio, e uma coisa feia. Então a Enel já se comprometeu em fazer essas manutenções, são 400 pontos, né? E dentre eles também alguns aqui centrais. Então é um avanço que o mandato está em cima, fez a reivindicação e eles acolheram. Então já é importante a gente fazer essa prestação de.